sou apaixonada pelo Muay Thai, sempre fui. Eu sempre gostei de luta, desde quando comecei, né? Meu irmão treinava e eu comecei a treinar através dele. Eu fui campeão mineiro de Muay Thai e eu comecei a treinar e não parei mais. E ele me acompanha nas lutas, onde eu vou, ele só não treina mais. Mas tudo que tem, ele tá sempre presente comigo. Antigamente eu tinha muito preconceito. Mulher não tinha tanta treinando igual tem hoje, entendeu? Se fosse nos tempos de hoje, antigamente, eu já estaria longe, com certeza. Porque hoje em dia tem muito mais, assim, recurso, né? Pra mulher que treina e pra mulher fazer o que quiser. Tem alunas que treinam pra perder peso e tem alunas que competem mesmo. Então, assim, hoje em dia a gente tem uma amizade muito legal, muito bacana.